E aí, rapaziada, tranquilidade? Valeu. Caralho, viado. Não é o Godoy, não, mano? Famosinho do Instagram? Que famosinho da onde, mano? Nem conheço, nunca vi. Não, moleque, tem vários seguidores aí. Famosinho andando a pé? Então tá bom. Rapaziada, valeu. Falei, falei com o moleque, tem muito, tá maluco, rapaz, o moleque tem muito, o moleque falou, cara, de bola, mano, moleque passou de sorte, falou do moleque, pô, tá maluco, moleque, tem muito, moleque falou, cara, aí, rapaziada, independente aí das conquistas de vocês, ó, vai ter vagabundo pra falar bem, falar mal, tá ligado, mas corre atrás, deixa fanfarrão, vagabundo vem falar não e corre atrás do teu, valeu, foi só uma reflexão aí.